Na sua opinião, qual a importância do movimento como direito já, fome pela democracia, para o Brasil atual? Eu penso que é fundamental. Nós, durante muito tempo, construímos paredes onde nós deveríamos estar construindo pontes. Porque do outro lado dessa margem do obscurantismo que nós vivemos hoje estão os direitos civilizatórios. Do outro lado dessa margem está o direito ao meio ambiente, aos direitos humanos, o direito à liberdade, à democracia. E nós temos que ter a grandeza de construir as pontes e fazer essa travessia para retomar um caminho de avanço civilizatório e não de recuo como nós temos vivido nos últimos tempos. Como o senhor analisa a atual conjuntura política nacional? Olha, eu acho que é uma conjuntura muito nova para todo mundo. Infelizmente, valores retrógrados, contrários ao avanço da civilização, venceram a eleição, tomaram as mentes e os corações de uma parcela importante da população e penso que o momento é um momento de uma resistência democrática. Não é uma resistência de direita, de esquerda, de centro. É uma resistência democrática pautada nos valores do Estado Democrático de Direito, do respeito à Constituição, do respeito às leis e, acima de tudo, da preservação dos valores civilizatórios que nos unem e nos fazem avançar. Em sua opinião, seria importante a realização de eventos do Direito Já, regionais por todo o Brasil? Eu acho que é fundamental. Na verdade, esses movimentos, não vou dizer nem mais à direita, esses movimentos mais obscuros, eles ganharam espaço realizando pequenos e médios eventos, discutindo as suas teses, ainda que obscuras, dentro das universidades, dentro da academia, e nós precisamos fazer um contramovimento, um movimento no mesmo sentido, mas de valorização do processo civilizatório, de valorização do Estado Democrático de Direito. Então, eu espero que o Direito Já possa sair desse evento nacional em São Paulo e tomar o Brasil, porque isso é fundamental para o momento histórico que nós estamos vivendo.